Olá, começa agora o Minuto Política do Bocon News. Clima quente na cidade de Camaçari. O líder da oposição da Câmara de Vereadores e um dos principais pré-candidatos à prefeitura local, o vereador Antônio Alinaldo do DEM, foi preso no início da tarde de hoje. O político foi conduzido à Delegacia de Crimes Econômicos e contra a Administração Pública em Salvador. Alinaldo vai responder por crimes de jogos de azar, sonegação fiscal e organização criminosa e lavagem de dinheiro. Além dele, mais três foram detidos. A prisão preventiva foi pedida pelo Ministério Público e determinada pela Justiça Criminal de Camaçari. O Judiciário ainda determinou o bloqueio das contas bancárias para o recolhimento estimado de R$5 milhões. Saindo de Camaçari para Brasília, o vice-presidente Michel Temer também é alvo de um pedido de impeachment no Conselho de Ética da Câmara Federal. O deputado Cabo Daciolo, sem partido, protocolou o requerimento na manhã de hoje e acusa Temer de crimes de responsabilidade por, como diz o político, infringir a lei de responsabilidade fiscal ao também assinar decretos de abertura de crédito que resultaram na acusação das pedaladas fiscais. Ainda falando de impeachment, o deputado federal Bebeto Galvão, do PSB, afirmou que seu partido ainda não decidiu sua posição sobre o processo de impeachment contra a presidente Dilma Rousseff. O parlamentar baiano foi eleito na chapa avulsa da comissão especial, que está suspensa enquanto o Supremo Tribunal Federal decide o futuro do colegiado. Essas e mais notícias você acessa no site www.boconews.com.br.